Ai, obsessiva, pai obsessiva. Que gordinha, parece uma focanzinha. Ela fez isso. Eu tô fazendo errado, né, mãe? Que importante, você tinha que estar filmando. Eu tô. Agora só. Uma bagunça. Fez xixi. Passa no bumbum? Passa no mais no ânus? É claro. Lógico, Fernanda. É aí que acha. Isso, aí que acha, Fernanda. Nossa, onde. Não acredito que ela fez xixi. Ela passou geladinho, ela. Oh, a primeira troca aqui em casa, a chegada à maternidade, todo mundo atrapalhado, inclusive a avó. A Nanda achava que a avó ia receber com cartaz de bem-vinda, que ia estar tudo pronto, inclusive a banheira montada, e não tinha nada disso. Vem desse lado pra gravar a carinha dela, Gabi. Será que não tem nada desse xizinho, nem saiu nada, né? Fica tranquilo, pai. Ai, eu tô com medo desse xixi. Ai, mãe, me ajuda aqui. Qual é a frente? Ela quer ajuda. Era isso, ela queria fazer xixi, tá vendo? Só tocar o cocô. Ai, que fralda grande, gente. E a Fernanda é tudo de mamar. Ai, eu falei, tenha paciência. O umbigo dela tá bem menor já. Tá vendo? Olha aqui como que é, Gabi. Deixa eu pôr. Tá bem menor, filha. Põe. Não, é que eu quero aprender. Não tá mais tão aflitivo. Eu tô corpite. Maravilha. Olha o pezinho. Esse pezinho é um paraquedas. Então, essas aí vão perder tudo, hein? Tá gravando mesmo, né? Ah, sim. Olha aqui. Gabi, eu controlando, eu vou ficar tudo com você. Essas partes de arquivar isso. Tá. Onde você vai salvar tudo. Tá, tá. Coisa linda. Deixa eu pôr. Olha a coisa linda. Olha o cocôzinho que tá vendo. E a Fê dando de mão. Onde como que tira, mãe? Passa na orelha, Fernanda. Como que tira aqui? Ah, Fernanda, você sabia, né? Ah, Fernanda, me poupa. Não tá saindo, é como um bandeirinho, filha. Vamos ver. Maria Luísa, ensina a mamãe. Ela já puxou errado. É. Então, vocês estão falando que era ali. Ah, já tá grudando, não tá? Só puxar. Não, puxa. Ela puxou errado. Eu não puxei, já tava puxado. Eu nem mexi. Calma, mexi. Calma. Por isso que é bom ter uma fita crepe. Não é aí? É aí? Puxa, a crepe salva, já dizia. Quer que eu tente? Ah, eu comprei. Ficou quietinha mesmo, olha. Quer que eu puxe? É só isso? Se tivesse uma fitinha. Daí, eu puxo. Deixa eu achar. Tá filmando? Tá. Deixa eu ver. Eba. Puxa uma fita errada. Fernanda destruiu. Gente, não fui eu. Já tava assim. Juro por Deus. Eu puxei tão fácil outro lado, foi automático. Cadê a coisa ali? Calma, a gente já tá aí. É. Tem um bando de inexperientes, inclusive a avó. Você tá grudando, tá grudando essa parte? Tá. Boa, madrinha, tá resolvendo. Aê, madra. Fecha você, pô. Você é mãe. Aê, madra. Olha, mamãe. Será? É melhor ficar crepe, isso aqui vai abrir. Vamos pegar. Pega uma lá, pega uma, vai na cozinha mesmo. Ai, meu pai. Ai, papai, tá dando mal tocando eu. Quando que tem que dar banho nela? O banho é uma coisa. Então, a gente faz igual. Me dá um medo. Faz igual, eles estão fazendo na maternidade. Certo? A gente dá manhã. Gente, ela fralda mesmo, olha só. Ela acabou de mamar, né? Você viu que ela tá amarelinha hoje? Então, ela falou que é normal. Mas não é caso de. Por que você pôs um dedo? Não precisa tomar banho de luz? Vamos avisar no pediatra segunda. Vou colocar pra passar até quarta. Aí você tá crepando. Ele vai pedir sim ou não. Achei que ia tomar hoje. As minhas filhas tomaram. Ela falou que o dela. Pelo grau que foi, não precisava. É a Nutella minha amarelinha. Achei que eu tava de óculos escuro. Aí a gente vai ligar pro pediatra da Fê. Quem é? Passar com ele. Bota a calça. O Bruninho? Ali é a calça. Vê por essa. Ah, não. Aquela tá muito grande. E se abrir a calça? Você falou? Tava falando? Peraí. Segura. Que meio é esse? Calma aí, amorzinho. Vamos ver. Aqui é grande, né? Esse é o quê? Tudo bem. Mas você é muito pequena. Essa bunda. Esse é o tamanho. E esse aqui? Esse aqui você vira, faz o pé. Acho que é grave também.
Não tem outro. Gente, esse aqui. E esse é tudo recém-nascido, filha. Olha, o meu ficou gordinho. Calma, vai ficar quentinho. Calma. Coitada, ela chorando e eu filmando. Não. O que eu coloco, gente? Quer que eu tente? Ai, falou que não pode ter dó, tem que segurar que não dói nada. Quer que eu tente? Isso, vamos, ela tá com frio. Cadê? Cadê o que sinto? Aqui, ó. Aqui, precisa fazer a voltinha, tá tão grande. Puxa pra cima. Você deve estar desconfortável, será? Mas você vai ficar confiante. Nossa, tá enorme. Querida. O pé dela. O pé dela tá perdido, gente. Puxa mais pra cima. Ai, meus pontos. Querida, chupa, meu amor. Jura, mas você vai trocar a calça? Bom, pai, já ficou assim, ela já esquentou ela. Aqui, tá enorme. Ai, meu, coitada. Qual que é o tamanho do negócio que você pegou pra pôr nela, mãe? O pessoal vai pegar ela e falar, gente, o que é isso? Onde tá o pé dela? Eu só queria entender. Esquentou, né, Malu? Ficou quietinha, esquentou. Né? Era o problema, era esse. Não tá confortável. Nem um pouco. Acho que é assim melhor, né? Agora. Deixa essa pra próxima, ali do lado. É da Maitê. Então. Gente, o que que cada pé dela aqui? Meu, será que tá confortável? Não é possível. Bom, Gabi, paciência. Agora já tá quieta, já tá de olho aberto, mas tá quieta. Gente, que bagunça. Deixa eu ver. Essa é menor? Eu acho que é. Ela perdeu 6% do quilo dela.
Cadê o chave? Isso aqui é da pastinha dela ou é seu? É dela. Tem um Leone, uma cidade vermelha. De 2012. Não. É dela, informações.